love cars, this is where it all starts. In the empty parking areas and on the city streets where you race your mates between stoplights. We do this in the very first cars we owned, or the ones we saved up for later. We're talking about affordable heroes, cars that bring performance to the people. Whether they're smoking around a patch of waste ground or hammering along a city circuit you designed yourself. They aren't the most expensive and they won't win every drag race, but they all prove one thing. You don't need $1 million to have a car with a big heart. E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Luan Gamer e eu vou jogar agora a Forza Motorsport 6 Apex, um jogo da Microsoft. É um jogo gratuito, mas tem umas DLCs que você tem que comprar, né? Vamos lá, então. Eu vou jogar nessa categoria aí o Super Street Heroes com Golf. Golf R. Vou escolher agora um design maneiro. Vou ficar com esse mesmo. Esse design ficou bem legal, hein, pessoal? Se inscreva aí no meu canal. Deixe o seu like, o seu comentário. E compartilhe no Facebook com seus amigos. Vamos lá então, partiu? Seu segundo evento acontece na chuva em Brands Hatch. Correr em uma pista molhada leva a vários desafios. Os pneus perdem mais facilmente a aderência nas curvas, a distância de frenagem é maior e as poças se acumulam, aumentando o risco de hidroplanagem. Vamos então no circuito de Brands Hatch, circuito da Indy. Vou pegar um temporal, hein, galera? Vou jogar na chuva, cara. Vamos lá, então. Vambora. O Forza Motorsport é uma simulação realística que apresenta várias assistências, tornando a pilotagem acessível a todos. No menu Assistências, você pode ajustar essas configurações para experimentar toda a intensidade desta simulação ou alcançar objetivos de bônus. Beleza, então bora iniciar a corrida. Partiu! Controlados pela tecnologia de DriveAtar, cada piloto é tão exclusivo e competitivo quanto o jogador que o treinou. Vamos lá, então! Nessa chuva aí braba, vamos tentar pegar o primeiro lugar. Bora! Tomar muito cuidado aqui nas curvas. Qualquer mole que eu der aqui, cara, ó, olha só, ó. Começou, mano. Olha o cara ali também, rodou. Tem que tomar muito cuidado aqui, cara. Senão eu vou acabar indo pro saco, mano. Estou em nono lugar. Daí a primeira volta, né? Cara, é uma delícia dirigir isso aqui, cara. Isso é bem macio a direção. Pra quem tem aí o Windows 10, esse jogo é grátis. É uma versão beta. Ai, caramba, eu passei em cima da lama, cara. Aconteceu lá a hidroplanagem, né? A hidro, sei lá o quê. Caraca, mano, passei em cima da poça de água ali. Que droga, mano. Agora eu tô em... Agora 13º lugar. Que bosta, já comecei mal, hein, pessoal. Esse jogo, ele simula muito bem, cara. Muito legal essa lama aí, essa poça d'água aí. Poça, né? Tô falando poça, é poça. É muito bacana, galera. Se eu passar varado em cima dessa poça, eu acabo perdendo o controle do carro. Segunda volta.
11º. Peguei agora o 10º lugar. Estou jogando com o meu volante Logitech G27, este magnífico volante. Vou tentar evitar essa poça de água aí, cara. Não vou passar em cima, não. Passar em cima já era. 9º lugar. Terceira volta, né? Está aparecendo para vocês aí a taxa de quadros. Eu acabei habilitando, por isso que está aparecendo para vocês aí. Mas isso nada influi na gameplay. Vamos lá, deixa eu passar esse carro aqui da frente. O cara tá me fechando legal, não tá deixando eu passar. Preciso pegar uma boa posição. E a chuva tá sinistra, cara. Tá difícil de passar esse cara, mano. Eu tô com medo de derrapar, de sair da pista. Ai, cara, foi mal. Acabei batendo ali no cara. Agora eu vou. Ah, não deu. Vamos ver na próxima. Eu tenho que esperar o momento certo, cara. Na hora que ele der um vácuo, eu passo ele. Deixa eu ver agora. Não é agora. É agora aqui. Vou. É agora que eu vou. Valeu! 8º lugar. Bora. É a 4ª volta. São apenas 5 voltas. Vambora, galera. Agora pegando aqui o 7º lugar. Se você está gostando desse vídeo, compartilha aí com seus amigos no Facebook. Convide a galera aí para assistir. E vambora! Sou em 7º lugar e essa é a última volta, cara. Preciso pegar pelo menos o 5º lugar para eu conseguir desbloquear alguns carros. Opa! 6º lugar. Tá bom, 6º lugar tá ótimo. Mais ou menos. Ah, vou pra quinto. Pra 5º lugar. Ah, não vai dar. Já era, acabou. Já era, acabou, galera. 6º lugar. Aqui no Forza 6 Motorsport. Ah, bom, cheguei no... Em 6º lugar, tá bom. Desbloqueei aí o Focus ST, o John Cooper Works GP. Tá bom. Muito bacana. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Se inscreva no meu canal, deixa aí o seu like, o seu comentário. Um forte abraço pra você. Até a próxima. Valeu, galera. Fui.